Município de Saldes Gui, feriado com a Lei número 7.657, no dia 12 de maio de 1982, e possui população de 12.481 habitantes. Faz parte da microrregião de Cruz Alta e dista-se a 218 quilômetros da capital. Sua área é de 519,20 quilômetros quadrados e a sua altitude em relação ao nível do mar é de 322 metros. Salto do Jacuí data em seu nome a trajetória de vida de trabalho de diferentes povos às margens de um rio. Foi neste território, em 1856, que a família Joaquim Guerreiro do Amaral encontrou morada, na época denominado de Potreirinho. Como o próprio nome refere, estas terras eram adequadas para desenvolver a pecuária e a agricultura. Em 1912, teve início a extração da Pedra Ágata, realizada pela família Ernesto Miller. Até 1940, as famílias que aqui viviam dependiam do 5º Distrito de Soledade, Jacuizinho, que se apresentava como polo comercial, de saúde e demais necessidades. Com a definição da construção das usinas no Rio Jacuí em 1951, muitas pessoas migraram para cá em busca de trabalho. A empresa Mantiqueira, contratada para realizar a obra, começa a providenciar a infraestrutura de instalação para seus empregados. Havia 20 moradores na então Vila Salto Grande do Jacuí. Em 1965, com o aumento da população, José Napoleão Pereira constrói o primeiro sistema de distribuição de água potável. Neste mesmo período é construído o primeiro hotel chamado São Jorge. Em 1958 é estruturada a primeira empresa de ônibus intermunicipal pela família de Jacó Hertz. Em 1959 é construída a Vila Residencial Nova Jacuí, bairro nobre que abrigava a elite da construção da barragem. Posteriormente passou a ser chamada de Vila Residencial da CE. O desenvolvimento da cidade deu-se em função da construção das barragens. Ambientalmente, o município de Salto do Jacuí teve em sua origem e desenvolvimento a contribuição de várias etnias: alemães, irlandeses, negros, índios, italianos e brasileiros. Salto do Jacuí é sede da aldeia Impiá Guarani, situada à margem direita do rio com área de 274 hectares, onde moram 33 famílias indígenas que até hoje mantêm seu jeito de ser, sua cultura. Entender e conhecer o patrimônio imaterial é uma experiência única. Aldeia Tecuaporã é o lugar onde moram as famílias indígenas da etnia Impiá Guarani. Casas, Ogá. Neste local conhece-se a bioarquitetura das casas, materiais utilizados, localização no Tecuá. Casa de Reza, Opã. Lugar onde realizam rituais e cerimônias, onde o conhecimento é transmitido oralmente às gerações. Cascata Águas, espaço destinado ao conhecimento da mitologia indígena e à imagem do mundo. Barulho das Águas, neste espaço interage-se com a natureza e conhece-se a forma que o Guarani tem de se relacionar com a flora e a fauna. O artesanato Guarani traz em suas tramas as narrativas das histórias e dos afazeres do grupo étnico. Roças, Cocuê. Lugar onde o Guarani planta o seu próprio alimento, de maneira diferente da cultura não-índia. Aqui se tem a oportunidade de conhecer as formas de plantio, variedades de sementes e formas de produção.
O canto e dança tem papel central na vida do Guarani. Possui caráter invocatório aos deuses. As letras das músicas falam do sagrado e do papel fundamental do ritual na manutenção da sociedade Guarani. Hidrelétrica Leonel de Moura Brizola. A primeira unidade de usina construída teve início em 1954 e começou a operar em 1962. Gera 180 megawatts de energia, chama-se Usina do Jacuí e forma um reservatório de 5.429 hectares. Atualmente, seu nome foi alterado para Leonel de Moura Brizola em homenagem ao governador na época de inauguração. Hidrelétrica Passo Real. Também localizada no Rio Jacuí, é a segunda unidade construída. Tem potência efetiva de 158 megawatts. Inaugurada em 1973, a barragem possui um lago de 24.882 hectares, considerado o maior do estado. Seu percurso abrange os municípios de Fortaleza dos Valos, Jacuizinho, Campos Borges, Alto Alegre, 15 de Novembro e Ibirubá. Em Salto do Jacuí estão localizadas as maiores jazidas de pedra ágata do Rio Grande do Sul. Valorizada desde a antiguidade pelos egípcios e sumérios, a ágata é apreciada na indústria cerâmica e joalheira como objeto natural. O poder da ágata é lendário. Entre suas virtudes estão: alivia dores de cabeça e depressão. Acredita-se que o uso da pedra confere à pessoa carisma e poder de persuasão. O poder das águas e a fé que une as famílias fez de Nossa Senhora dos Navegantes a santa eleita como padroeira de Salto do Jacuí. Data de 1954, a primeira romaria. Nesta época, iniciou-se a peregrinação de romeiros e devotos que até hoje reverenciam a santa, acompanhando o trajeto fluvial e terrestre às margens do Rio Jacuí. Salto do Jacuí tem vários atrativos: rodeio, pesca e pague, motoacampamento, feira de exposição, Natal Brilha Jacuí, motonáutica, jogos sol a sol, feiras e exposições. O moinho da família Vent, primeiros no processo de descascar cereais para a produção de farinhas de trigo e milho, foi usado para abastecer o município e região. Esta família veio para cá no ano de 1951. O moinho foi um importante centro de transformação de sementes e atualmente está desativado. Permanece ainda hoje retratando a história de Salto do Jacuí. Artmão, centro de referência em artesanato, congrega 25 associados. Contribui para o desenvolvimento humano, motivando-os na prática da arte e união entre si. Integração com outros grupos. Também incentiva-se e apoia-se a produção e comercialização direta do produto artesanal. Salto do Jacuí tem muitas belezas naturais. Florestas de árvores nativas. Cascata do Saltinho, que deu origem ao nome do município. Pedra Ágata, maior lago artificial do Rio Grande do Sul, permite a prática de esporte náutico. Mirante na Ponte Maia Filho. Parque de Exposições e Balneário Vitor Hugo Borowski. Em nosso município encontramos diversas espécies de mamíferos, como a paca, o graxaim, veado campeiro, tatu, capivara, irara, jaguatirica, bugio, gato do mato,
Entre as aves encontramos ema, siriema, perdiz, perdigão, papagaio charão, tucano, nambu. A flora é diversificada. Nela encontramos diversas espécies como cedro, canela de veado, açoita-cavalo, angico vermelho, guajuvira, cambará, cabriúva, ipê roxo, entre outras. Nas águas do rio Jacuí e do alagado do Passo Real encontramos peixes nativos e exóticos como jundiás, piavas, grumatãs, traíras, cascudos, pintados, tilápias e carpas. Falta de uma política direcionada ao setor do turismo. Falta de capacitação, formação profissional. Falta de investimentos. Falta de uma agência de turismo. A população não vê o turismo como uma fonte de renda. Falta uma secretaria de turismo específica e organizada. Dificuldade de acesso. Falta de parcerias para o desenvolvimento local. Precária educação ambiental vinculada a escolas. Falta de guias. Pouca mata ciliar. A destruição das belezas naturais pela falta de conscientização do homem. Extração de pedras, assoreamento das águas e desmatamento. Usina de reciclagem, a poluição do solo, ar, visual do ambiente e principalmente a contaminação do homem. O seu funcionamento está irregular. Uso indevido de córregos de esgoto pluvial para despejo de dejetos e águas servidas. Você irá descobrir que as preciosidades vão além das nossas riquezas naturais. A nossa riqueza maior está na cultura da nossa gente. Gente que é a cara da nação brasileira e que encontrou em Salto do Jacuí um lugar para viver e amar. Por todos esses motivos, Salto do Jacuí, a capital gaúcha de geração de energia elétrica, te espera.
alemão. Certo dia ele ali se pregou. Completou 20 anos de casa, com o patrão sem as contas acertar. Até os filhos do próprio patrão, trabalhando ajudou a criar. 20 anos, hoje faz, eu deixei minha linda senhora. Meu patrão, faça as contas, ele pague, amanhã vou embora. 20 anos de vivência, a família chorava e o patrão, vê se queres um conselho, ou então eu te pago, João. Aceitava o conselho ou dinheiro, resolveu aceitar o conselho. E o tchau, cara. Tchau, João. Mas eu já disse que não quero ir. Você vai de qualquer maneira, nem que seja à força. Me solta, você vai me machucar. Desculpe, moça, mas ele está lhe incomodando. Quer que eu entre no carro à força? Ah, então tu é desse. O que é que é? Eu é que pergunto. Não ouviu a moça dizer que tu tá incomodando? Ora, mas quem é você? Ninguém. Por quê? Precisa ser alguém para defender uma moça? Vamos, solta ela. Ora, vai andar. Solta, Santino, tu tá me machucando, me solta. Moço, eu acho que o senhor não entendeu direito. Eu disse para soltar a moça. Não, mola. Oh, solta a moça. Respeita a moça. Olha, se eu chamar o guarda vai ser pior. A moça vai confirmar que tu quis raptar ela e isso dá cana feia. Melhor é pegar o carro e se mandar. O que é que tu acha? Não sei como lhe agradecer. Não é preciso. A senhorita mora longe? Uns 3 quarteirões. Se quiser, posso ir junto até lá. Aceito, obrigada. Ele pode fazer a volta na quadra e incomodar de novo. Eu sei bem como são esses caras. Fico esperando as mocinhas pobres na saída das lojas, das fábricas, dos colégios e atacam. A senhorita é estudante? Sim, ali na faculdade de filosofia. Ah, filosofia é negócio bacana. Mas a senhorita devia sair com uma colega. Pelo menos umas quadras. Esses caras ficam controlando as que saem sozinhas. Eu manjo o golpe deles. As moças ricas já saem no carro dela ou das colegas. E esses malandros ficam por aí oferecendo carona para as pobres. E você, o que faz? Ah, eu também sou pobre, mas quase não pude estudar. Caí no batente quando era guri, sou mecânico de automóvel, trabalho numa oficina ali na Rua das Dores. Bom, eu queria ser cantor. Já tentei as estações de rádio e televisão, mas eles querem patrocinador. E quem é que vai patrocinar um cara desconhecido? E depois esse negócio de cantor só dá dinheiro para quem é famoso. E eu preciso ganhar agora, juntar um dinheirinho, encontrar uma moça. Desculpe, tô falando bobagem. Não, bobagem nada. Eu às vezes esqueço e começo a sonhar. Eu achei legal o que você falou. Você acredita em astrologia? Esse negócio de horóscopo? Você deve ser de peixes. Nasceu entre 20 de fevereiro a 20 de março. É, acertou. Apesar do seu gesto me defendendo, você é tímido. Os que nascem em peixes têm vocação para artista, para medicina. São honestos, cumprem as suas obrigações, defendem sempre os que necessitam e geralmente vencem na vida. Puxa, moça, a senhorita acertou tudo. Bom, só ainda não venci na vida. E tem mais. Espera aí, nós estamos conversando há tanto tempo e eu ainda não sei o seu nome. Ah, desculpe, o meu nome é João. O meu nome é Viridiana. Agora para de me chamar de senhorita. Me chama Viridiana. Tá bem, Viridiana.
que é que você ia dizer mais do meu signo? As pessoas que nascem em peixes não gostam de ser contrariadas. Ah, isso também é verdade. Não gosto mesmo. Bem, chegamos. Você mora aqui? Sim. Mas então... Não vai mais querer ser meu amigo agora? Não, não é isso. As bobagens que eu disse. Qual bobagens? Oh, papai. Esse moço me ajudou. Santino me atacou na rua e queria que eu entrasse no carro dele. Me pegou pelo braço e começou a me empurrar. Eu ia gritar. Quando esse moço se aproximou e perguntou se eu queria ajuda. Aí, sem violência, sem nada, ele fez Santino compreender que estava errado. Santino fez isso? Bem, moço, eu lhe agradeço muito e quero pagar o seu trabalho. Papai! Sim, é muito justo. Quanto é que lhe devo? Faça o senhor o preço. Não sei, 500 cruzeiros? O senhor dá pouco valor à sua filha, hein? Não, eu... 1000 cruzeiros. Doutor, eu só queria saber o valor que o senhor dá a um gesto assim, já que foi o senhor que falou em pagar. Nem que o senhor me oferecesse 100 milhões de cruzeiros, eu não iria aceitar. No meu meio, doutor, no meio de gente humilde como eu, não se faz essas coisas pensando em dinheiro. Aprenda isso. Passe bem, doutor. Senhorita, foi um prazer. Sujeito esquisito. Esquisito por quê? Porque fez pouco do seu dinheiro? Eu nunca fui muito com a cara de Santino. Por isso eu não me surpreendo. Sempre disse que pra mim ele é mau caráter. Mas se ele chega a machucar a menina, eu acabo com a casca dele. Que é isso, Eva? Ah, me desculpe, patroazinha, mas essa menina é como se fosse minha filha. Também não foi bicho de sete cabeças. Ele não queria te raptar nem te sequestrar. Ele queria te levar pro clube. Afinal, ele e Amadeu trabalharam como doidos para organizar essa festa e queriam que tu fosse ajudar. Ah, era hoje a festa? Então tu devias ter ido, Veridiana. Meu grupo empresarial tem negócios importantes com o pai de Santino. E o que é que eu tenho a ver com os negócios do senhor com o pai dele? Ora, maninha, não te faz de ingênua. Tu sabe que o Santino gosta de ti. E eu tenho grande interesse em manter essa amizade. Eu já disse que não gosto do Santino. Além do mais, o signo dele é touro. Não combina com o meu. Não vende o Mar Cardoso pra cima de mim. Santino é moço, rico e quer casar contigo. Isso que aconteceu hoje pode até ter sido uma brincadeira dele. Brincadeira? Tá aqui a mancha roxa da força que ele me puxou. Olha, esse mecânico em Tec foi muito educado. Se fosse comigo, tinha arrebentado as fustas do Dr. Santino. Eva... Até que enfim essa droga... Deu? Parece, vamos ver. Porcaria, não dá nem um arranque. Claro, tu não ligou o cabo da bateria. Experimenta agora. O que é que tu tem hoje, hein? Parece que tá no mundo da lua. Cansado. Onde é que fica a faculdade de filosofia, hein? Faculdade? Ah, eu sei lá onde fica isso. Que hora será que termina a aula? Da faculdade? Faculdade eu só conheço de passar na frente. Mas pra que tu quer saber, hein? Tu tem que começar de onde tu parou. No terceiro do primário. Ainda não tá na hora de largar. Se o seu Camargo procurar por mim, diz que eu saí mais cedo. Onde é que tu vai, João? Nós temos ensaio com o pessoal do regional. Oh.
onde? Pra piscina, pô. A hora é essa? Não, vou pra casa estudar um pouco. Eu tenho exame amanhã. Ah, Veridiana, não amarra. Sobe logo e vamos. Não, deixa pra outro dia. Deixa, Amadeu. Essa guria é careta mesmo. Vamos embora. Então sobe que eu te deixo em casa. Não precisa. Vou atravessar o parque. Quero caminhar um pouco. Não tô dizendo? Larga de mão. Vai, maninha. Vai bater perninha. Olá. Que surpresa. É aqui a faculdade? É. Mas eu nem sabia. Que causalidade, não é? Aonde tu vais? Estás trabalhando? Não. Estava caminhando por aí. Tirei uma folga hoje. Então vai comigo um pedaço. Tu não é meu protetor? Que protetor, que nada. Sim, eu entendi ontem que tu já conhecia o moço. Mas quem é ele? Vamos sentar um pouco? Vamos. É filho de um milionário amigo de papai. Papai tem vários negócios com o pai dele. Mas ele gosta de ti. Eu sei lá. Papai é que quer que eu namore e case com ele. Mas o que eu sei é que eu não gosto dele. Eu estava tirando normal ainda. Tinha uns 17 anos, quando meu pai e o pai dele se conheceram. Para falar a verdade, ele nem chega a ser meu amigo. Sim, porque eu acho que amigo é um negócio muito importante. Amizade é uma coisa que tem que crescer espontaneamente, não acha? Sim, claro. Mas vocês acabam casando. Esse negócio entre família rica... Não, espera aí. Casamento não é negócio. Existe uma coisa que se chama amor. Como é, meu? O que que é contigo? Não trabalha mais? O homem quer o carro pronto amanhã. Thank you.
Alô? Por favor, aí uma oficina mecânica da Rua das Dores? Pode me informar se aí trabalha um mecânico chamado João? É, João? Não é? Está bem, obrigada. Ah, já vai, já vai. Poxa. Sim? Ah, um momento. É pra ti, João. Eu já disse pra ele que o carro fica pronto amanhã. Mas não é o Badaioca. É uma vozinha linda, toda melosa. Alô? É o João? Mas é o João, meu protetor? Ah, é você, Veridiana. Vou indo, trabalhando, né? O que que houve, João? Me abandonou? Não quer mais ser meu protetor? Eu preciso falar contigo, João, hoje, agora. Te espero lá no mesmo banco. Mas eu não. Mas eu queria. Tchau, João. Te espero lá. Vou ter que sair. Diz pro seu Camargo que eu faço serão de noite. Todos os dias, eu pensava encontrar você na saída da aula. É que eu tenho tido muito serviço, até de noite. Mas um dia, pelo menos. Fala a verdade, João. É muito serviço mesmo? Bom, eu não sei mentir. Muitos dias tive vontade de esperar, de te ver mesmo. Mas... Mas o que, João? Fala. Aí eu pensava... Bobagens. Qual é a bobagem, João? Fala. Tu é uma moça que não deve ter tempo para estar perdendo por aí conversando com qualquer um. Mas eu gosto de conversar contigo. Palavra, eu... Deixa eu falar. Eu preciso ser tudo de uma vez. Só porque eu fiz aquilo aquele dia, tu não é obrigada a ser agradável comigo. Assim como não fiz aquilo por dinheiro, como teu pai pensou, também não foi para que tu tivesse que me agradecer. O diabo, Veridiana, é que eu sonho muito e não quero mais sonhar. Porque o sonho só é bom enquanto a gente está sonhando. Eu queria, sim, queria poder falar contigo todos os dias, todas as horas do dia. Mas eu não posso ser teu amigo. Não devo ser. Não quero ser teu amigo. João! Meu caro Santino, muito grato por ter atendido ao meu chamado. Seu chamado é uma ordem, Dr. Mariano.
Sente-se. Vamos direto ao assunto. Obrigado. Você sabe perfeitamente a imensa satisfação que eu teria e o grande empenho que faço em ver unidas as nossas famílias. Creia, Dr. Mariano, que é esse também o nosso desejo. Eu soube, porém, do lamentável incidente do outro dia. O episódio do carro. Exato. Meu caro Santino, eu compreendo perfeitamente a mocidade de hoje. Impetuosa, inquieta e apressada. Mas nem tudo no mundo se conquista assim. É o que acontece com Veridiana. Completamente diferente de Verônica. Veridiana é romântica, sonhadora, meiga, fora da época atual. Para conquistá-la, você devia agir como agiam os rapazes do século passado. Realmente, Dr. Mariano, eu reconheço que procedi erradamente. Se pelo menos ela me desse uma outra chance. Aí está a razão por que pedi que viesse falar comigo. Estou pensando em forjar essa chance. Eu o convidaria para jantar lá em casa uma noite dessas. Seria a ocasião. O resto dependeria da sua habilidade. Que tal? Genial, Dr. Mariano. Genial. Se é esta a finalidade do convite, eu não vou jantar em casa hoje. Veridiana, vamos esclarecer esse assunto. Eu não vou permitir que você case com qualquer rapaz por aí. Papai, com quem eu vou casar, só a mim importa. Mesmo que seja um motorista de caminhão ou outro operário qualquer. Isso é o que você pensa. Eu não vou sustentar nenhum pobretão só porque casou com você. Fique sabendo que se não casar com Santino, não se considere mais minha filha. Mariano, por favor. Espera, papai. Acho que sei o que está acontecendo. Ultimamente, Veridiana anda mais aérea do que nunca. E tudo isso desde aquele dia em que foi salva dos braços do Santino. Garanto que ela está apaixonada pelo mecânico aquele. O quê? É isso mesmo. Você tem se encontrado com aquele homem? Sim. Duas vezes. Eu gosto dele. Você está louca, você é uma desmiolada. Está querendo desmoralizar o nosso nome, a nossa tradição, a nossa honra. Mas eu não quero nada, papai. Apenas que o senhor deixe eu mesmo escolher aquele de quem eu gosto. Muito bem. Vou providenciar para que você receba a sua parte dos meus bens e faça o que melhor entender. Mas eu não quero o seu dinheiro, papai. Por favor. É aqui que trabalha o João? Sim. Ele está? Ah, um momento. Ô, João, querem falar contigo. Coisa fina, rapaz. Vai logo. Oi. Desculpe a sujeira. João, eu vim aqui porque eu preciso falar contigo. Mas primeiro, tu precisa acabar com esse negócio de pobre, de rico, de sujeira. Tu não é pobre, João. Tu é rico. Esta riqueza que tens dentro do coração vale mais que a maior fortuna do mundo. Mas com essa riqueza, eu não posso comprar nenhuma flor para te dar. Não fala, João. Hoje quem vai falar sou eu. Não vamos mais esconder o que estamos sentindo um pelo outro. Eu quero que me digas tudo com o coração. Está aqui. O endereço da minha tia. Briguei com meu pai. Por causa de Santino. E não vou para casa hoje. Minha tia é minha madrinha. É muito pobre. E gosta muito de mim. Te espero lá hoje. A qualquer hora. Vai ficar mofando aí? Vamos pegar de risco que hoje não tem serão. Morei. É essa moça, é? É. É linda, hein? Tu vai te encontrar com ela? Não sei, Chicão. Vou caminhar por aí. Vou pensar.
como é triste. Lá vou eu perambulando pela rua. Sou um puto sem destino a caminhar, companheiro da querida imagem tua. Você dorme nesta hora, eu sei que dorme, e não sabe que eu me encontro tão sozinho, relembrando o passado tão feliz. Por favor, companheiro, esta casa aqui do lado é o número 177? É, a casa da dona Anita. Muito obrigado, hein? Desculpe, moço, mas tu me emprestava o teu violão por 5 minutos? Sabe tocar? Me defenda. Bom, tenho pena da tua mãe, coitada. Mas que teu pai é um chato, eu sei há muitos anos. Mas e o outro, hein? É. Eu acho que ele não vi mais. Que é isso? É ele, titia. Eu queria nesta hora estar juntinho, nos seus braços a chorar no seu ouvido, escutar no seu lábio sorrir. Amor querido, como é triste esta fria madrugada, acordado estou sonhando com você, minha bela e querida namorada. Não quer mais o meu amor, não sei porquê. Que voz bonita que ele tem. Eu nunca pensei que ele cantasse. Se eu morresse... a minha dor teria fim. Lá na cama onde eu ia repousar, você talvez levaria meu a flor. Obrigado, companheiro. Posso fazer ele entrar, titia? Claro, pode abrir a porta. Eu quero conhecer ele. João. Oi, desculpa. Acho que vim um pouco tarde. Não, eu ainda estava esperando. Boa noite. Essa é minha tia, João. Ah, muito prazer. Desculpe. Mas me deu vontade de cantar. Eu só tenho que agradecer. Há muito tempo que eu não ouvi uma voz tão bonita. Bondade sua. Mas entra, João. Eu vou...